É isso aí, pessoal. Aqui é o Dr. Reclama. Estamos aqui em Freezer Alegre. Hoje tá frio também, mas não tá tanto, tá? Eu cheguei da rua agora e tenho alguns serviços para fazer, mas queria compartilhar com vocês esse momento e dizer que estamos aí já com 54.600 inscritos, cara. E hoje é recém quarta-feira, então quer dizer, lá por quinta ou sexta vamos estar estourando aí 55 mil inscritos no canal. É muita gente, tá? Muito obrigado, agradecer a todos. E dizer para vocês continuarem mandando seus aparelhos para mim, Dr. Reclama, arruma, tá? Sendo nacionais ou chineses, mandem para mim que eu arrumo. E outra coisa, outro detalhe, quem quiser cursos, o meu WhatsApp está aqui em cima no canal, vai ali no canal, tem o meu WhatsApp ali, peguem meu WhatsApp ali, me chamem, que eu estou mandando cursos aí pro Brasil todo, tá? Então, é isso aí, espero que vocês gostem, cara. Esse tutorial que eu tô fazendo hoje é de um rapaz de outro estado, inclusive, que é inscrito no canal. Mandou o aparelho pra mim, deixou o aparelho cair no chão, tá? E eu vou usar essa régua aqui que eu uso muito, tá? Quero mostrar pra vocês. O aparelho, eu já tô esquentando ele, mas olha lá. Houve um empenamento, não sei se vocês conseguem ver daí. Estão vendo aí? É meio difícil de ver na câmera, tá? Mas houve um empenamento. Ele caiu. Então, assim, ó, ele bateu aqui, ó. E ele tá assim o aparelho, tá? Houve um empenamento do aparelho em questão. Não sei se dá pra ver, acho que não dá pra ver. Bom, e ele tá empenado, tá? Então eu tenho algumas ideias, porque a tela a gente sabe que o vidro ele não entorta, dificilmente, tá? Então eu tenho alguns procedimentos, algumas ideias, que eu quero desentortar isso aqui sem precisar comprar essa tampa aqui, sem arranhar, sem danificar ela, tá? Então tenho algumas ideias, espero que vocês gostem. Bom, pessoal, então vamos lá começar a tirar esse celular aqui. Ele tem dois parafusinhos, né? Como a gente já sabe, o iPhone, o Xiaomi gosta de imitar o iPhone, então tem dois parafusinhos aqui. Então, pessoal, aqui assim, ó, esse aparelho já entortou, tá? Então a gente tem, ó, passa aqui, cartãozinho de, famoso cartão de crédito, né? Você pode utilizar para, ó, soltou. O cara já tem uma certa prática, praticazinha. Vai embora. Então o que que aconteceu aqui? Vamos ver. A tela a princípio tá. Só um minutinho, tá? Eu vou dar um tempinho aí que chegou o cliente, pessoal. Bom, pessoal, então aqui é o Dr. Reclama e aqui está a tampa do aparelho, que está torta, tá? E vamos proceder então, já está bem quente, botei aqui na separadora de LCD. Vamos proceder então com o processo de desempeno do aparelho. Caiu. Tá vivo. Deixa eu tirar aqui o tridente da maldade. O tridente da maldade caiu aqui, que eu bati. Lá vou eu de novo. Dá mais uma batidinha. Tá bem quente. Desentortou.
Senhoras e senhores, o bicho tinha um empenamento e agora parece que não tem mais. Olha aí, eu utilizei aqui a separadora de LCD em 90 graus, deixei uns 40 minutos, tá? E parece que o bicho ficou bom. Vou dar um tempinho que eu vou montar ele. Vamos montar ele aqui agora. Vamos ver como é que ficou. Eu vou dar uma esquentada nessa tela também. Vou dar uma esquentadinha na tela ali e dar uma forçadinha para ver se ele volta para o lugar, que a tela também tem um empenamento por causa do chassi de alumínio de dentro. Bom, galera, deixei esquentando aqui uns 20 minutos, tá? E como a paulada foi assim, a tela tem a moldura embaixo de alumínio tem um leve relevinho depois do aparelho bem quente. Estou dando uma forcejadinha aqui. Não vale para bater, né? Tem dois cartões de crédito, um aqui e outro aqui, que vai dar 1 milímetro, vai dar 0,5 milímetro. Com o calor, os átomos do aparelho tendem a trabalhar melhor, com menos chance de haver quebra ou ruptura. Isso é um jeitinho brasileiro, tá, galera? É isso aí. O aparelho tá bem quente. Vamos montar agora e cruzar os dedos para que tenha ficado ok. Isso aí, pessoal. Vamos montar aqui para ver. Mas acho que ...98% do empenamento tenha saído. É. Galera, ficou bom, cara.
Ficou bom mesmo. Ai. Claro, não ficou perfeição, mas melhorou bastante. Ficou bem legal, cara. Espero então, pessoal, poder ter ajudado com esse vídeo aí. Eu vou. Vou ligar para o cliente então, avisar que o aparelho tá ok. E é isso aí, pessoal. Valeu. Ah, ó, o aparelho tá ligando. Pra depois vocês não dizer, ah, editor, o aparelho não tá ligando. Tá aqui, ó, tá ligando. Xiaomi Mi A1. Desentortei, desempenei o quadro dele. Com calor e um pouco de calma, o cara consegue. Valeu.